Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Jefferson Souza. Se você é fã dos programas de talentos de Simon, você deve ter notado que Simon é muito duro em suas opiniões, e não poupa palavras na hora de criticar alguém, e até mesmo interromper os candidatos no meio da apresentação. Because your problem is that you don't take risks. Fair enough. Okay. This is what I think. As Charlotte, I think you're good, but Jonathan, you are unbelievable. You know, my head here would say to you, Jonathan, dump her. Bom, as críticas de Simon sempre foram focadas na apresentação do candidato, naquilo que o candidato está entregando no palco. Mas no vídeo de hoje, você vai ver a apresentação que Simon pediu para a candidata tirar a maquiagem e voltar depois com o rosto sem maquiagem. Bom, antes de começarmos a ver essa audição, deixa o like no vídeo para ajudar o canal. Se inscreva se você ainda não é inscrito, para receber mais atualizações dos seus programas favoritos. Bom, vamos falar sobre a apresentação de Samantha Levere, uma adolescente com 17 anos na época, que participou do The X Factor britânico. You trembled like you seen a ghost. Then I came in. You lack the things you need the most, you said. Where have you been? You wasted all that sweetness trying to hide. I wonder why I've fallen from grace. Took a blow to my face. I've loved and I've lost. I've loved and I've lost. Samantha estava na quarta fase, onde os candidatos se apresentam na casa dos jurados. Amanda já havia sido criticada pelo Simon, pela sua escolha de música e seu estilo. It's a 6-year challenge. I don't feel like I showed the real me to Simon. You've overstyled yourself. The song was horrible. I was gutted and I was so disappointed. Just a song? Long song. So Samantha was a wild card. I find her distant. Porém, na fase seguinte, Simon não poupou palavras, dizendo que gostaria de enxergar a verdadeira Amanda e que ela deveria tirar a maquiagem, tirar a máscara e ser realmente quem ela é. Samantha, I kind of wish that we'd met without your kind of what you think is your pop star image. I think that with you, I think we've had a bit of a mask put up. I'd almost like to see you without so much makeup. All I'm saying, Sam, is I want to peel away the mask. Does that sound bad? Yeah, that is bad. She's but allowed to experiment, though, and I think that's what girls do. Samantha, I want to get to know who you really are. Maybe you should come back. Okay. Mais tarde naquele mesmo dia, Amanda voltou e foi muito elogiada por sua aparência sem maquiagem. Hello. Hi. And who are you? My goodness. Different. You look great, by well, the way. You said you wanted to see a different side to me, so. Well, look, I didn't say that to be mean, by the way. No, I know. I actually said it because I hadn't quite connected with you. Yeah. I would wear my makeup like this when I'm at home. Like, this is how I normally have it anyway, so. You look pretty. Yeah. Really Thank pretty you. With yeah. that makeup on. You look on. Amazing. Thank you. Amanda, então, se apresentou para os jurados e fez uma grande performance e foi muito elogiada pelos jurados. Of my father, way down in my soul, and the pain of my mother.
will not let me go. Make it rain, make it rain down low. Make it rain, make it rain. Make it rain, make it rain. Oh my goodness. Oh my God. Thank you. It was like we were meeting you for the first time, and I feel that we're getting to know you a lot more now. Yeah. What you did was very brave, by the way. Yeah, I just wanted to show you who I actually am. Well done, you. Thank you so much. That made a big difference. Disseram que ela parecia ser outra pessoa. Bom, qual a sua opinião? Você acha que o Simon fez o certo em pedir para ela tirar a maquiagem, ou foi algo sem necessidade? Deixe nos comentários abaixo. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o like no vídeo para ajudar o canal. Se inscreva se você ainda não é inscrito, para receber mais atualizações dos seus programas favoritos. Nos vemos em um próximo vídeo.